PSB orienta sim nessa matéria, mas aqui nós queremos fazer a referência e agradecer a todos os líderes partidários, todos os deputados, deputadas que apoiaram a criação da CPI para investigar as causas do vazamento de óleo no Nordeste brasileiro. Este que já é o maior desastre ambiental da nossa história, atingindo mais de 2.200 quilômetros da costa nordestina, que precisa ser investigado, apurado, e está claro que o Parlamento brasileiro deve agir. O Parlamento brasileiro tem a responsabilidade de estar no centro desse debate e construir um Estado que seja mais eficiente, não apenas na investigação e no impedimento de acontecimento de um desastre, mas um Estado que seja eficiente na mitigação dos danos, na limpeza das praias e na proteção da nossa natureza e das nossas pessoas. Por isso, aqui eu agradeço a todos que nos apoiaram nessa iniciativa. PSOL, PCdoB, Novo, PV, PMN,